Olá, good morning, tudo bem com vocês? A teacher sentiu falta de vocês na aula hoje. E agora a teacher vai falar um resumo da aula para vocês poderem fazer atividade aí também, tá bom? Nós começamos hoje nossa aula conversando sobre o clima. No momento da nossa aula estava chovendo, sim, estava chovendo muito. E depois nós começamos a fazer um exercício com os nossos dedos. Nós usamos os nossos dedos para fazer atividade. Ó, vamos lá? Todo mundo assim. Agora nós vamos encostar um dedinho no outro, assim. Olha. Ó, olha a mãozinha da Titi como tá, vendo? Agora nós vamos separar um dedinho do outro. Um de cada vez, começando aqui, olha, dedinho. E cada vez mais rápido. Um de cada vez. Fazendo assim, fizemos vários exercícios para a gente trabalhar com nossos dedinhos. E agora nós vamos representar os números com os nossos dedinhos. Olha só. Vamos lá. O primeiro número do desafio foi número 1. Como é o número 1 com dedinho? Faz aí, como é o número 1? Como é o número 1 com dedinho? Isso, assim, muito bem. E o próximo número 2. Assim. Isso, depois do número 3, olha como é o número 3. Isso. E o número 4? Como será que a gente representa ele com nossos dedos? Olha. Assim, muito bem. E o número 5? Como é? Ah, o número 5 é bem fácil, olha. Todos os dedinhos, a mão aberta. E esse aqui, que número é esse? Esse é o número 6. Como a gente representa o número 6 com nossos dedos? Olha, uma mão toda, mais um dedinho da outra mão. E esse, número 7. Olha como a gente representa ele. Olha, uma mão toda, mais dois dedinhos da outra mão. Número 7. Esse é o número 8. Como é que a gente representa ele com nossos dedos? Olha. Assim, uma mão toda. Agora, três dedinhos da outra mão. E o número 9. Olha como a gente representa ele com os dedos. Cinco dedinhos de uma mão, a mão toda, e quatro da outra mãozinha. E por fim, nós aprendemos o número 10. Como é o número 10 com os dedinhos? Também é muito fácil, olha. Só mostrar as duas mãozinhas abertas. Olha todos os dedinhos das mãos. Muito bem. E a Titi também trouxe umas fotinhas para a gente matar um pouquinho da saudade. A gente conversou sobre algumas brincadeiras que nós brincávamos na escola, e que assim que a gente puder voltar para a escola, nós vamos brincar novamente. Depois, a Titi pediu para vocês pegarem um caderno de desenho. Vocês vão pegar o caderno de desenho e vão escrever o número. Pede a mamãe, o papai, ou a vovó, ou o avô, quem tiver aí com vocês, para escrever o número da idade de vocês, número 4 ou 3. Número 4, que representa a idade de vocês. E agora vocês vão pegar o papel crepom, um pedacinho do papel crepom, e vamos fazer bolinhas. Vocês vão rasgar um pedacinho, olha. Vamos fazer bolinhas, bastante bolinhas. Ó, vamos lá. Depois que vocês fizerem as bolinhas, vocês vão pedir o papai e mamãe para passar cola aqui. E vocês vão colar as bolinhas todinhas aqui. Várias bolinhas em volta do número 4. Depois que vocês terminarem, vocês irão escrever o nome de vocês e termina a atividade, tá bom?
Essa foi nossa aula de hoje. A gente está com muita saudade de vocês. Espero que vocês estejam bem. Bom, bye bye.